Sabe aquele quadrado que tem no mar ali? O único quadrado que tem, parece um porto. Quadrado? É. Isso é plataforma, não? É o porto ali, vá, fica rodeando ali em volta, que eu tô aqui esperando. Pitou, não? Pitou. Sai de trás, filho. Me tira daqui, ué. Nossa. Acabou meu combustível. Acabou.
Nossa, que filha da mãe, velho. Como é ligeiro. Opa, acertou, hein? Opa. E você ainda tá em vantagem, que tá no rift. Eu tô. Eixe. Tchau, agora já era. Será? Eita, eita, eita. Agora já era. Agora já era. Filho da mãe. Ejetar, ejetar, ejeta. Já era, filho. Bom combate.